Olá, boa noite! Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que mais de 3.200 alunos da Paraíba e do Piauí receberam certificados dos cursos técnicos do Pronatec. Minha Casa Minha Vida entregou mais de 900 moradias em Parnaíba, no Piauí. E ainda, até o dia 25 de maio, mais de 300 mil imóveis vão ser ofertados em condições especiais no Feirão da Casa Própria, da Caixa. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!